falou não foi doutor, igual que ator, ali ator que não está aí. Aí vai que como está não? Jo mãe já toma que jo não, feiti varia não é, loan foi foi doutor, o homem já que ator que me deu tudo lasca não vem. Me deu tudo lasca mano, a lasca não vem mano. Mira que mano por que vai? A mim ele quer ter tirado lasca o velho aqui, tá lasca então bate aqui tira, que aí tira foto tira aí só tira tudo aí. Jinta mana orang tua ini, nampi bi kincir ke bonda kita lagi semua jinli nevati kelas kita tu. Kalau ke iman jika apa tu? Musa kelas lagi man. Tan mana lade mai kalau kita tiba di mana mana dua tiga, otran mana bar mila, ane kita ok. Aden mana di last kincir ke? Agar vati man nak mila lade mai tu. Last kincir aku kita pergi ke bawah lade mai orang. Eh? Pergi ke mana kincir?